Fala galera, você que vai prestar o concurso, eu tenho uma dica super importante aí de informática que vai fazer você acertar as questões da sua prova. Vamos acompanhar? Vamos lá, acompanha comigo aí na tela. Nós temos ali a função aplicada na célula D6, onde nós temos ali dentro da função C uma condição, um valor verdadeiro e um valor falso. Sempre tenho isso. Qual é a condição? A condição é a comparação. Se o menor for diferente do maior. Isso aqui é a minha condição. Beleza? Por convenção, eu sei que o que vem após a condição é o valor verdadeiro. E por convenção, eu sei que o que vem depois do valor verdadeiro é o valor falso. Pronto. Separei a minha função C, então já sei o que vai acontecer. Beleza. Primeira coisa, no intervalo de A1 a C4, ele quer saber o quinto menor. Então vamos rabiscar lá. Quem é o primeiro menor? O primeiro menor é 1. E o segundo? É o 2. E o terceiro? É o 2. E o quarto? O quarto é o 3. E o quinto? O quinto é o 4. Então aqui a gente já matou. Que nesse caso o número aqui é o 4. Tá? Beleza. Agora vamos fazer ali a função maior. Função maior. O que ele quer? Ele quer o sexto maior. Quem é o primeiro maior? O primeiro maior é o 12. Quem é o segundo? É o 11. Quem é o terceiro? É o 10. Quem é o quarto? O quarto é o 8. Quem é o quinto? O quinto é o 6. 6. E quem é o sexto? É o 5. Certo? Sim ou não? Estão acompanhando, né? Beleza. Então, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Então, o sexto maior número aqui é o 6. Aí a gente analisa. 4 é diferente de 6? Sim! Então, esquece o valor falso. E só faça o verdadeiro. No valor verdadeiro, ele quer um outro intervalo. Ó, isso que a gente tem que ficar ligado. Quem é o intervalo aqui mencionado? O intervalo mencionado aqui é justamente quem? De A2 a B3. De A2 a B3 aqui, ó, é esse intervalo. Beleza? Quem que ele quer? Ele quer o segundo menor número. Quem é o segundo menor número? Ué, se o 1 é o primeiro, o 2 é o segundo. Então, alternativa correta, alternativa C. Gostou da dica? Quer saber mais? Precisa de mais informações aí em informática? Então, não perca tempo. Clique no link que está aqui na descrição desse vídeo e adquira já o seu curso para que você não tenha mais nenhum tipo de dúvida. Tenho certeza que adquirindo o curso, você será capaz de acertar não só questões como essa que a gente viu aí na dica, mas também outras questões que vierem a aparecer. Então não perca tempo, clique no link que eu vou esperar aqui para poder liberar o seu acesso para você iniciar os seus estudos e já colocar ali no caso, né, a ativação da aprovação dentro aí da sua consciência, que aí eu tenho certeza que você vai ter o seu nome publicado lá no Diário Oficial, né, com a ajudinha aí do curso que você adquiriu. Então, paro por aqui, um forte abraço para você e até a próxima. Valeu!